Anda, cadê a lista? Cadê a lista? Não sei. Cadê a lista? Eu tô perdendo a paciência com você. Cadê a lista? Me fala, cadê a lista? Surpresa, queridinha. Leia, você... O que que tá acontecendo? Pelo amor de Deus, eu não tô entendendo nada, eu não fiz nada. Ninguém faz nada nessas horas, não é mesmo? Nós somos amigas há tantos anos. Nós nos reencontramos depois de tanto tempo. O que que aconteceu com você? Quem é você agora? Sim, nós fomos grandes amigas. Só que agora eu tenho amigos novos. Amigos grandes. Pessoas importantes. E o nome desses meus amigos, sabe? Foi parar numa certa lista. Isso. Eu não sei o que você tá falando. Chega de conversa fiada. Eu tô perdendo a paciência com você. Cadê a lista e o dossiê que você fez para entregar para a Polícia Federal? Eu não sei! Eu não sei do que você tá falando! Eu não sei! Eu não sei mesmo, não sei. Eduardo Araújo. Costa da Silva. Deputado Silveirinha. O presidente. Fala, sua filha da puta, cadê a lista? Eu não sei mesmo, tá? Eu não sei! Eu tô perdendo a paciência. Andréia, olha, olha pra mim. Dois. Nós somos amigas. Você conhece toda a minha família. Por favor, não me mata. Dois e meio. Não, Andréia, não! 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 Eu tenho muito dinheiro na Suíça. A gente pode dividir. A gente divide e sai desse país de merda. É muita grana. Você não vai precisar trabalhar nunca mais. Nunca mais. É, país de merda mesmo, né? Trabalhar nunca mais. Só que eu não sei se você se lembra de uma história. Se eu cair, você cai junto. Amizade eterna. Olha pra mim. Olha pra mim. Eu não... Olha pra mim! Eu não sei porque você não confia mais em mim. Olha. Confia em mim. Cadê a porra da lista? Eu falo. Eu vendi para uns empresários estrangeiros. Tá no pendrive, no cofre da minha casa. É muita grana. Isso é briga de cachorro grande. A gente não precisa disso, Andréia. Vamos embora daqui, vamos pro outro lado do mundo. A gente leva toda a nossa família. Eu juro. Eu preparo todos os documentos. A gente pode ir todo mundo embora daqui. Ficar todo mundo junto. Como nos velhos tempos. Como nos velhos tempos? Como nos velhos tempos. Eu gostei disso.
Como nos velhos tempos. Eu já sei. Você lembra o que a gente fazia quando a gente era criança? O quê? Lembra? Rezar? Isso, menina, isso. Rezar é importante, não é? Rezar faz a gente pagar os nossos pecados. Rezar faz a gente perdoar as pessoas. Você não acha que nós devemos rezar agora? Ajoelha. Ajoelha. Ajoelha! E vamos rezar. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Come to an end, road has come to a end.